A polícia estourou uma fábrica clandestina de queijo estragado no interior de São Paulo. Imagina, hein? O povo acha que o queijo é importado aqui com cheiro, porque tem uns queijos com cheiro de chulé, que eu não sei como é que o povo vai comer aquilo. É coisa de rico. Né? Tem um tal de prima donda. Não, é donda, prima donda. É queijo com fungo. Olha, negócio com fungo, pra mim é coisa de doente. É. Né? O caba, olha, quando eu quiser cheirar um fungo, né? É cheiro outra coisa. Olha, mas me diga mesmo, o queijo com fungo. Tem um. É chulé puro, minha gente. Chulé. É o queijo gorgonzola, que é muito. Gorgonzola o quê? Não tem o outro lá, o. Tem, é esse coisa de rico, o povo toma com vinho. Vinhos, é assim, hoje vamos tomar um bom vinho com uma tábua de queijos. Aí pega 50 gramas de queijo, perante a nossa, o tal do rico inventa aquela coisa, que é para não gastar com comida, ele prefere um carro zero na porta, é ou não é, né? A geladeira dele é vazia, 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 parece loteamento novo, só tem luz e água. Mas um queijo desse tamanho aí, bota na mesa, aí cada um tira um pedacinho. Aí vai no vinho, já bota um tiquinho de vinho aqui, né? Você viu que na taça, a taça do vinho, como é que serve? É um tiquinho de nada aqui, assim. Aí você vai. Só pra degustar. Queijo Roquefort, ué? Um cheiro de cocó, né? Ele vai, você vai. Aí. Aí. Se eu fizesse um negócio desse na mesa, minha mãe me dava uma mãozada. Peste nojeira, menino, não é? Criança, né, que brinca com água na boca. Engula, engula, né? Aí o cara numa mesa... Safra 1988, vinho Bordeaux, da Ilha Parmesiana, não sei, da casa do cacete. Que... Ué, que conversa da... Não é? Vamos continuar com a informação. O local servia para manipular o produto vencido, que depois voltava para as prateleiras. Ao vivo. Ainda na casa do sogro. Tá bom de sair daí. Muda de posição, Edipolo. Vai, Edipolo. Boa noite, vai. Eu prefiro achar um brinco do que perder o anel. Vocês viram, ouviram. Agora, o que eu lamento é que estão escondendo os nomes dos grandes supermercados que mandavam esse queijo para lavar com água sanitária, colocar conservante e voltar para a prateleira. Se fosse o Mercadinho Dois Irmãos, Mercadinho do Seu José, o pau estava comendo lindo. A imprensa tava, fechava a loja do cara em meia hora. Meia hora esse cara saía corrido, preso, no cacete. Tá aí. O queijo é queijo de bacana. É queijo de bacana. Já fede por natureza. O pessoal que achou que ele era assim mesmo, comeram e tiveram intoxicação alimentar. O dedo na esfirra, eu nunca mais como esfirra na minha vida. O dedo veio dentro da esfirra. Aí disseram que acharam brinco, dente, cabelo. Eu achei essa semana, prego. Eu achei essa semana, Elis, um cílio no sabonete. Um cílio. Cílio? Sim. No sabonete. No sabonete. Eu sei o que é cílio. Sabe? Onde é que fica o cílio? Aí, amém, ó. Ele passou a mão nos olhos.